Fala pessoal, beleza? Vou debatendo com vocês mais um jogo de Talking Tom Cor do Ouro. Bom, gente, e hoje a gente vai tentar melhorar, né, a nova personagem, né, que é a Ângela Colombina, que eu bloqueei ela ontem. Deixa eu ver, cadê ela? Cadê ela aqui? Ah, mano, travou o jogo. Pera, vou fazer um corte. Pera aí, vou fazer um corte aqui e já volto. Bom, gente, já voltei aqui. O jogo já voltei aqui. Vamos tentar melhorar aqui a Ângela, né, pra ver o que tem aqui. Bom, gente, tem uma melhoria aqui que é de anúncio. Bem, gente, talvez eu possa fazer um corte, né? Porque eu vou assistir um anúncio, né, pra começar a melhorar a duração de imã dela ao máximo, tá? Já eu volto. Pronto, voltei, já melhorei já aqui a Ângela, né? Boa. Agora vamos tentar melhorar ela ao máximo, né? Pra ver se vai sobrar algumas coisas aqui, né? Pra poder melhorar. Vamos melhorar primeiro a duração de imã dela, né? Calma, não deu. Só deu pra 2, mas tudo bem. Vamos abrir mais... Vamos abrir umas caixinhas aqui. Vamos abrir um cofre de diamantes aqui. Pra melhorar ela ao máximo. Digamos que eu já fiz um vídeo ontem com ela, né? Com a nova personagem, né? Eu não sei se vocês já viram ontem, mas... Se vocês já viram ontem, comenta aí embaixo. Ou se você nunca assistiu, tá? Tá bom, acho que já tá bom. Vamos melhorar ela agora. Bem, agora sobrou só uma pra poder melhorar ela. Tá. Tá, vamos lá melhorar ela aqui. Não. Calma, não quero que venha duração de imã. Aí sim, veio. Vem mais duração de imã, por favor. Aí, veio mais pra gente. Aí, 30 a duração de imãs. Tá bom. Ah, mano, cara, mano, não tá vindo duração de imã. Cara, mano, não vem. Cara, cadê essa duração de imã? Cara, mano, não tá vindo nos cofres. Que isso? Aí, veio. 40. Sim, mano, não dá. Falta só mais 20 para poder melhorar ela ao máximo. Vamos lá melhorar ela aqui. Vamos lá, vem mais 20. Aí, 20. Mas vou abrir mais uma porque eu quero mais. Porque eu quero ganhar mais para poder melhorar os outros personagens. Ok, 170. Ok, duração de imã dela ao máximo, muito bom. Agora vamos melhorar a duração de avião, ok. Ok, vamos melhorar aqui. Aê! Agora só falta duração de capacete para ela ficar no máximo. Cara, mano, não deu. Mas sobrou algumas. Vamos lá. Duração de avião. Lá vem mais duração de avião, né? Para ele poder... Cara, eu vou tentar melhorar todos os personagens ao máximo. Para eles ficarem mais fortes. Ok, vamos ver se vai dar pra 2 aqui. Deixa eu ver. Cara, mano, não dá. Quase chega o máximo nela aqui. Vamos lá. Aí, 30 de duração de avião, finalmente. Vamos lá, vem mais uma aqui. Não veio. Deixa eu ver. Calma, não veio duração de avião, por favor. Por favor, Catinho, vem duração de avião. Ah, é 25. Vamos ver se vai dar pra melhorar ela agora. Peraí. Xiii, mano, ainda não dá. Não dá ainda. Falta muito ainda. Pra gente poder melhorar ela ao máximo. Pera, eu vou fazer um corte. Quando eu ganhar muita duração de avião, eu mostro pra vocês. Já eu chego. Bom, gente, voltei. Finalmente, vamos melhorar ela ao máximo aqui. Pronto, Ângela Colombina ao máximo. Boa, gente. Melhoramos a nova personagem ao máximo. Muito bom. Vamos lá jogar aqui um pouquinho com ela, né? Cara, mano, esses anúncios aqui. Vou fazer um corte. Aí, gente, voltei. Ih, gente, esqueci de selecionar ela aqui. Cara, mano, não acredito. Esqueci de selecionar ela aqui.
Aí vamos selecionar ela aqui. Pronto, boa. Tá. Cara, mano, olha o quanto de gemas, ó. Melhor, olha só quantos diamantes eu abri. Caraca, mano. Eu tenho 4.335. Mas eu não vou melhorar nada, não. Vamos jogar um pouquinho com ela aqui. Cara, mano, não acredito, mano, que eu melhorei ela ao máximo. Cara, se você quiser que eu faça mais vídeos, tal, que eu tô com o Idora aqui pro canal, comenta aí embaixo que eu vou fazer mais vídeos, tal, que tô aqui pra vocês, tá? Cara, mano, tô muito feliz de ter melhorado ela ao máximo. Tô muito feliz. Matei os outros ainda, né, pra poder melhorar. Tem os outros ainda, mas já melhorei ela aqui. Já melhorei aqui a Ângela. Cara, mano, eu estou aqui na fase da Ângela Neon, né, que é a Ângela com vestido, né, se eu não me engano. Tá, mas tudo bem. Vamos lá recuperar aqui as missões de hoje, né. Tudo bem. Cara, mano, vou pegar aqui o avião. Cara, mano, essa personagem é uma das boas, hein, que eu achei. Que olha só, mano, o avião dela, como é que é. Aí, que atrás, mano, vocês estão vendo aqui que tem uns confetes, né, aí. Se eu não me engano, acho que isso aqui deve ser confete. Cara, mano, é uma das personagens que eu mais gostei, hein? Que eu mais gostei. Que é a Ângela Colombina. Uma das personagens que eu mais gostei. Olha só, vamos entrar aí no mundo da Ângela. Cara, mano, olha só como é esse mundo. Tipo, é de... Tipo, olha só, acho que deve ser... Calma, não sei que mundo é esse, mas só que é um mundo bem legal que eu acho, hein. Olha só, que ela tem uma prancha de surf. Tem uma prancha de surf, né? Mas só que tem um ventilador atrás. Cara, mano, eu nunca vi uma prancha de surf com ventilador atrás, hein. Cara, mano, mas é uma personagem muito legal, hein. Tá bom, mas tudo bem. Caraca, mano, gostei muito desse mundo novo. Cara, mas faz tempo que eles não botam personagens novos, hein. Faz um tempo que eles não botam personagens novos pra poder desbloquear. Cara, mano, mas ainda bem que eles botaram, né. Nossa, vamos dar o Ângela Neon, vamos entrar aqui de novo. Cara, mano, eu gostei demais do novo mundo da Ângela, hein. Gostei demais. Eu quero jogar nele o tempo todo. Tá bom, mas tudo bem. Talvez eu possa melhorar todos os personagens ao máximo, hein. Tá, veja, vou tentar, né, melhorar todos os personagens ao máximo. Porque eu estou aqui com a Ângela Colombina, né, que é a nova personagem. E tem os outros ainda pra poder melhorá-lo. Pelo vídeo, a gente tá em dia 4 de setembro, né, de 2020. A gente tá dia 4 de setembro, né, se eu não me engano. Tio, mano, acho que aquele mundo parece um pouquinho com carnaval, hein. E olha só, mano, o mundo medieval, ó. Mundo medieval. Caraca, eu achei que esse mundo não ia existir mais, hein. Porque esse mundo foi há muito tempo, hein. Esse mundo é bem antigo, mas só que ele é muito bom. Ainda bem que eles botaram de volta, né, pra poder jogar. Cara, mano, eu nunca mais joguei nesse mundo aí. Eu nunca mais joguei nesse mundo, mas é um mundo legal, hein. É um mundo medieval, mano, que eu achei mais legal, hein. Olha só como é, ó. Os carros antigos, né. Os carrinhos antigos, né, olha só. E tem uns carrinhos de mina, né, se eu não me engano. Pera, deixa eu ver. Quando aparecer os carrinhos de mina eu mostro. Olha só, mano, um carrinho de mina aí. Eu estou vendo. Cara, mano, é um mundo bem legal, hein. Um mundo que eu nunca mais joguei.
Mas tudo bem. Cara, mano, eu gostei demais. Tá, mas tudo bem. Bom, vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Deixa o like, clique, gostei, se inscreva no canal. Esse foi o vídeo melhorando a Ângela com o Rubinho ao máximo. Então, gente, adeus e fui.